Sinais do tempo. O vento se insinua e move delicadamente as páginas desnudas e simples do livro. Sobre a bancada de madeira, descansa ao lado do balanço que se movimenta lentamente como num ressoar. As páginas amareladas com sinais do tempo trazem a nostalgia de um passado. Contam as histórias de cada personagem, lembradas com carinho dos momentos vividos intensamente. O vento se mistura com o suspiro da morte. A justiça invisível ouve suas lamentações. À distância, os deuses louvam o momento. A vida peregrina pelos campos desertos, enquanto as almas procuram o descanso. O livro continua sobre a bancada, aguardando a companhia de alguém distante que talvez não volte mais. Suas páginas melancólicas suspiram ao ver que o balanço continua solitário ao seu lado.